Rainha Elizabeth vem pro Brasil e pede para conhecer o Pelé. E eles se encontram lá no Maracanã, 1961. Essa camisa ela tem um detalhe super bacana, que tinha um processo para fazer absolutamente manual. É uma linha meio cinzida, uma linha que vai uma em cima da outra. Parece um tapetinho, assim, uma camisa bastante rara do Santos, de 61. Aqui a gente tem uma das camisas que foi produzida em homenagem ao gol 1000 do Pelé, com o autógrafo do Pelé para o Chico, que foi um massagista importante da história do Vasco. Essa camisa tem uma foto maravilhosa do Pelé descendo depois do gol 1000, abraçado com o Chico, com essa camisa nos ombros dele. Fatídica Copa de 98, essa camisa autografada. Contar a história do Pelé, para que em nenhum momento meu filho me pergunte se o Benzema jogou mais que o Pelé. A gente precisa contar a história da maneira como ela aconteceu, a gente precisa contar no detalhe. E a gente sabe que hoje, com o tempo, essas coisas vão se perdendo. Muito da história do Pelé está se perdendo, muito da história do Maradona está se perdendo, muito da história do Di Stéfano se perdeu, muito da história do Garrincha está se perdendo ou já se perdeu.